Cara, a gente não ganha. São quatro personagens da AP aqui, velho. Lutando contra um time full MR, mano. A gente só ganha com o Kog. Tem que se informar. Meu Deus, era a cópia. Aí é foda. Ai, gente, vamos dar FF, por favor. Mano, por que que ele fez um coletor noturno, mano? Por que que ele não fez, tipo, um item bom? Tipo, criar fendas. Sério. Coletor noturno, ele acha que ele vai dar, cair em alguém lá, alguma coisa assim. Que é um item de burst, velho. Na real, o coletor noturno nem é item, né? Ai, gente, fim dos tempos mesmo. Bem que o povo da igreja disse, velho. Jogar de Lux é um castigo nesse meta. Na moral. O castigo divino. O que aconteceu no meta pra Lux tá ruim? Durabilidade, velho. Lux é um. Todo AP burst tá ruim. E Lux já era tenso, velho.